Essa vai dar. Isso dá velho. Certinho. Yeah. Aí o Uma pavio. bruxa, ó. Uma bruxa velha. Um paviozinho. O pavio e agora vai Vamos aqui. na boca. Botamos aqui, ó. Querosenizinho. Depois nós vamos ver se vai dar certo, né, Bruno? Na noite É. nós vamos... Por enquanto tá só na teoria. E não tem plano B, né? Não. Tem que dar certo. Se der errado, eu vou ficar no escuro.